Broto Batista! Conta uma piada aí! Eu vou contar a piada de João, sim, aquela que aconteceu semana passada lá, eu vou contar agora que a professora chegou e Joãozinho se achava o melhor aluno de português, e a professora falou assim: Joãozinho, a frase Eliseu comprou um carro, aonde está o verbo? E o senhor, na frase Eliseu comprou um carro, o verbo é Eliseu. A professora, como é que o verbo é Eliseu? O verbo é comprou, eu compro, tu compra, não, professora, o verbo é Eliseu. Ela falou assim: vagabundo, conjuga o verbo Eliseu, ele falou: eu, tu, eu, nós, vós, eu, Eliseu.